na verdade, é uma música de nosso querido maestro Jacó do Bandolim. Alguma coisa dela? Quer falar alguma coisa? Roda de choro, eu falava na entrevista que nós demos hoje, vocês não entendem que a palavra é choro, que toda vez que a gente toca, todo mundo ri. Devia ser sorriso, alegria, né? Mas tem o nome choro com a característica da... Eu não sei exatamente a razão por quê, mas o choro sempre alegra. Eu sempre digo, quando eu ouço tico-tico no fubá, eu dá vontade de rir, eu não sei por quê, me alegra, na verdade. E Noites Cariocas é um clássico que... Não deve faltar nenhuma roda de choro, não é? É isso aí. Quando o pessoal está na publicidade do nosso evento, que a gente sempre faz, pergunta assim, mas e a história do chorinho, como foi que chegou aqui na nossa cidade de Juazeiro? Nós estamos num palco aqui maravilhoso, não é nada à toa que a gente escolheu o museu para ser o nosso palco, para ser a nossa arena do chorinho. Porque Juazeiro, ele bebe muito dessa fonte por conta das influências das nossas embarcações. É uma cidade que tem uma referência um pouco diferente da cidade circunvizinha, porque ele bebe muito dessa fonte. E por consequência, a música é uma dessas fontes. A música e o chorinho com o qual se estourou junto esse período da companhia de navegação, da nossa cidade, do município. Então essa música veio com isso. E aqui teve muitos músicos que tocaram isso. E músicos que fundaram escolas de música, como a da Apolo, da 28, os artífices. Então são grupos musicais que bebem diretamente da fonte do choro. E Juazeiro é choro. Juazeiro gosta do choro, Juazeiro tem o saudosismo do choro. Os nossos antigos e os atuais sabem da importância dessa boa música. Viva o choro! Thank you.
típico do Bar Cerquinha de Abreu.